Opa, diga aí. Estamos aqui saindo da Ponte Paulo Guerra, pegando aqui à direita, indo em direção à Via Mangue, passando agora pela Ponte Estaiada do Pina. À direita temos o Shopping Rio Mar, Recife, e indo em frente vamos para a Via Mangue, que é o nosso percurso de hoje. Vamos até o Hiper Bom Preço de Boa Viagem, que fica ao lado do Shopping Recife. Meu nome é Adriano César e esse aqui é o Explorando ao Redor. Estamos em Recife, capital de Pernambuco. Estamos agora na Via Mangue, saindo do bairro do Pina em direção ao bairro de Boa Viagem. A Via Mangue tem uma extensão aproximada de 9 km. Ela foi inaugurada em 2016 e a construção dela foi feita para desafogar o trânsito do Recife na Zona Sul. Enquanto curte o passeio, curte a paisagem, curte essa vista, vai aqui embaixo, ó, no botãozinho vermelho. Clica nele e se inscreve no canal para dar essa força, essa moral pra gente aí. Na minha infância, eu curtia muito assistir o desenho dos Jetsons, principalmente naquela hora que os carros saíam voando e passavam entre os prédios. É isso que eu sinto aqui, ó, como se estivesse dentro do desenho dos Jetsons, com um carro voando e passando entre os edifícios. Sente só a visão.
É isso aí, amigos. Vamos concluindo nosso percurso aqui no Hiper de Boa Viagem. Agradeço a todos que ficaram até o final. Não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Até o próximo. Valeu. Fui!